Meus amigos e minhas amigas, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade em Minas Gerais. Vou falar com vocês de Iturama, meus amigos, meus colegas de escola, com as pessoas que me ensinaram os primeiros passos, os meus parentes, é uma alegria muito grande. Foi aí que eu aprendi os princípios morais, os princípios éticos que eu levo por toda a minha vida, como profissional, como cidadão e especialmente como homem público. Foi assim que eu comecei no assentamento da Fazenda Barreiro, enquanto Limeira era até distrito de Iturama. Depois, como gerente regional da EMATER, como presidente da EMATER durante 8 anos, eu representei com toda a dignidade a nossa terra e a nossa gente. E pude levar muitos benefícios, inclusive o Centro de Capacitação da Agricultura Familiar, aí na entrada de Iturama, no Parque de Exposição, que é um cartão postal. Poderia citar muitas obras, que hoje já somam 10 milhões. Como secretário de Estado do Trabalho, nós dinamizamos o SIN, cuidando dos trabalhadores, dos documentos fundamentais para dar a dignidade aos cidadãos. Como secretário de Estado de Agricultura, continuei levando os benefícios às políticas públicas, mas principalmente tentamos construir aí um frigorífico regional, que não foi possível, mas com Anderson e Cidinha, número 15, nós vamos realizar muito desses sonhos. Mas eu quero agora pedir o seu voto consciente para a professora Bachmann. A professora Bachmann, ela vai ajudar na gestão do Anderson Goffon e Cidinha, porque ela é uma pessoa competente, ela já mostrou que sabe formar novos profissionais para o mercado. Esses profissionais são fundamentais para dinamizar nossa economia, gerar emprego, gerar renda e qualidade de vida. A professora Bachmann será a nossa porta-voz da mulher guerreira, trabalhadora, empreendedora, inovadora, na Câmara Municipal de Iturama. A professora Bachmann tem o número 77333. E Iturama merece e precisa da renovação. Iturama espera muito tempo, tem uma gestão inovadora, transparente, transformadora, e que as pessoas participem dos problemas e da construção das soluções. Por isso, no dia 2 de outubro, eu quero pedir o seu voto consciente. Anderson Goffon e Cidinha, 15, mas conto com seu voto para colocar uma das pessoas mais empreendedoras e capacitadas para exercer o cargo de vereadora na nossa cidade, que é a professora Bachmann, 77333. Conto com seu apoio e vamos juntos. A verdade, a gente muda o Brasil.